Pra quem não conhece o jogo do gatinho aqui, ó, mano, vou mostrar pra vocês, ó. É um jogo bem gostosinho de ver, mano, e de jogar, de... Pô, ontem eu até chorei, mano, escorreu uma lágrima. Foi um pouco ator LOL a lágrima, mas saiu uma lágrima, mano, por causa desse joguinho 17/27. Tamo quase zerando já, ó. Vai lá, Caio, só dá ali, fio. Vai voltar mais tarde? Não, hoje não, aí é só amanhã, pô. Tá, pera aí, essa missão a gente tinha ajudado o robô a abrir a parada lá. Aí depois daqui, acho que eu não sei se eu lembro o que, tinha que arrumar. Deixa eu ligar o rádio. Tem algumas memórias aqui, não. Já tô com B12 em cima de mim, né? Tá, a gente tinha vindo daqui, né? Tá, parece que é esse cantinho aqui, mas... Vou descer. Caramba, é aqui nós tá logo na extração, né, mano? Deixa eu ver, exit, lower, tal, ok. Caralho, parece que o jogo hoje tá mais bonito. Acho que é porque tá cedo, né? Tá de manhã. Nada demais ali. Ali só os espaçozinhos e tal. Deixa eu dar uma corridinha. Pular pra ticar, pra ver se dropa algo. Tá, aqui não vai ter nada, né, mano? Deixa eu ver isso aqui, então. Olha esse laranjadão, mano. A cana desse cantinho acho que tá suave, né? Ela aí, ó. Vai lá, Vitão. Opa, tem algo aqui. Tá, selecione o item pra usar, que é a bateria, chave. Será que é a bateria? É a bateria. Ah, aqui nós quer ligar o metrô, é isso, velho? Qual config pra saber as configs do seu PC? Exclamação PC, filho. Quem devo escorregar meu Prime aqui ou no Mylin? Lux, você é um homem livre, você escolhe. Mas se a decisão é minha, escorrega aí, tá doido? Tá, ligou ali, né? Por que que tá esse barulhinho? Eu até prossegui essa luz verde aqui, mano, do bagulho. Acho que eu vou seguir ela, hein, mano. Acho que o cara vai tá lá, né? Que rolou no Stray ontem. Ah, rolou coisa pra caralho, mas nós jogou mais de 2 horas ontem. Vai sair tudo no QZ2, bota fé. Mano, não flagrei esse pedaço, galera. Parece que era pra vir aqui, mas não era. Não tem nada pra apertar aqui, ó. Liga o trem. Será que eu tenho que entrar dentro dele? Esse jogo tá bom? Tá, mano. Pior que tá, velho. Acho que eu vou subir, velho. Dentro do trem? Deixa eu ir lá. Vou voltar lá, então. Se for dentro do trem, vambora. Ganhei ele de um amigo, mas só joguei 20.000. Não, o jogo é bom, mano. Recomendo você zerar, velho. Usar metrô. Seleciona o item, que é a chave. Que isso, mano? O gatinho vai dar um rolê de metrô? Olha lá. Qual o nome do jogo? Chama Stray, com Y. O final é agora? Pô, já zeramos? Aqui, vou pegar o metrô, acabou? Mas não é possível, hein? Vamos ver. Ainda não, né? Tem umas partes aí. Vale a pena comprar esse jogo? Eu recomendo, mano. Ele é um jogo que cativa, tá ligado, velho? É bem gostosinho, ele é bem bonito. Sala de controle. Aqui é pra nós só esperar mesmo. Como é que é? Dá pra subir, gatinho, pra gente ver? Mano, vai ser filme de terror, velho. E agora? Psss. Quem é você, amigão? Olá, como posso ajudar? Ué, ajudou nada, eu também indo embora. Tá, vou subir aqui. Bora, gatinho, vamos, Xanin. Mais um aqui, vai fazer a mesma pergunta aí, né, mano? Esses aqui é os true robô, pô, quer ver? Olá. Saudações, habitante da cidade Morada 99? Ué, é de lá que nós é? E o outro também vai estar devagar, tá pintando aí. Atualmente estou pintando esta área, tenha cuidado com tinta fresca. Tenha um bom dia? Aí eu vi que esse pintão aí, ó. Vou subir, vambora. Pera aí... Pra cá nada. Mais um robô. Legalzinho, ó. Opa, caramba. Saudações, habitantes do Nanamo 99. Esta porta que te leva à superfície no momento está trancada devido ao procedimento de confinamento. Fale com qualquer engenheiro certificado no interior da sala de controle. Se tiver algum pedido, tenha um bom dia. Bom dia. Mais um brother. Vamos ver. Alguém vai ter que dar uma atenção, mano. Olá, como posso... Ah, para. O outro tá só limpo. Oh, deixa eu ver a vista. Oh, olha. Essa é a City onde nós estávamos e teve que fazer aquelas missão toda, não é? Pô, nós tá nos extramuros, galera. Então, essa parte aqui acho que já é lá, ó. Minha tarefa é limpar a janela. Fale com qualquer engenheiro certificando no interior da sala de controle. Se tiver algum pedido, tenha um bom dia. Safe. Área de controle que é pra gente ter que ir, né, mano? Só mais esse brother aqui pra não perder viagem. Olá, a cidade foi isolada por motivos de segurança. Fale com qualquer... Tá. Bom dia. Acha a sala do controle lá mesmo, mano. Aqui. Abre pra nós if. A sala de controle foi fechada por algum tipo de protocolo de segurança. Diz apenas que humanos estão autorizados a entrar. Também diz que não sou considerado humano. Isso aí ofende o protocolo de segurança. Talvez se trabalharmos juntos possamos abrir essa passagem. Tá. Como é que eu vou usar Q ali, hein, mano? Não consigo apertar Q ali. Tem algo que dá pra empurrar? Tem. Claro que tem aqui o bagulho, brota aqui agora. Ó, a caixinha aqui já deixou bem viável, tá ligado? Brota, brota. Obrigado. Ok. Não consigo usar aqui ainda, mano. Será que eu tenho que pegar uma picareta, velho? O que é? Lembranças aqui do guerreiro? Não. Ué, galera. Será que eu deixei algo passar batido aqui, mano? Essa máquina também não. Mais um confere ali mais uma vez. Vamos ver se vai. Não consigo usar aqui. E agora? Sem maldade, qual a graça desse jogo? Mano, é só você zerar ele mesmo, tá ligado? Você jogando, explorando, descobrir o que aconteceu com os humanos aqui, pá. Tem cabaré essa noite, Marquinhos? Manda a rosinha pra sua querida amiga Ariana. Hoje nós está leve, pô. Mas valeu aí, Ariane, né? Valeu pelos 7 meses com a gente aí, né? Vai no primeiro painel, lá embaixo mesmo? Vou lá embaixo então, velho. Boa tarde, Kenzie. Tá um gato hoje? Valeu, Daniel. Um beijo pra você aí, né? Primeiro painel, não é esse? Era mais embaixo ainda, né? Vamos lá. Ah, o robozinho fica na direita e você fica lá? Será que era isso? Não, não é possível que nós desceu à toa. Pô, pior que era isso mesmo, pô. Ah, tá, era lá, pô. Oh, eu fiquei só perdido. Marquinhos, eu adoraria ver você jogando Terraria algum dia. Mano, o Terraria ele é um que é tipo Minecraft misturado com Tibia. É esse? Boa tarde, Marquinhos. Tá jogando o seu jogo, gatinho? Ele mesmo, viu? E valeu, fio. Obrigado pelos 6 meses de sub com nós também. Tá lá, abriu, tá? Certo. Agora sim, vai dar uma arranhada. Pane no sistema. É um Mine 2D, só que mais complexo. Entramos. Essa é a sala de controle para toda a cidade. Eles controlavam tudo aqui e está vazia. Vamos ver? Não, 2 gatinhos e um monitor. Tamo junto, Marquinhos. Valeu, Rafélix. Obrigado pelos 7 meses de sub aí também, pai. Epidemia, foi isso que aconteceu com os humanos? Vamos ver. Todo mundo estava morrendo e pensava que estava acima de tudo. Eles não fizeram nada para nos ajudar. Assisti minha família morrer, me senti incapaz e eu não podia fazer nada para salvá-los. Mas eu ainda posso te ajudar. Ainda podemos ir para o exterior juntos. Vou carregar as memórias da humanidade e as pessoas que amei. Nova memória, 66%. Ok. Valeu, Felovers. Obrigado pelo sub também, pai. Vamos dar uma explorada aqui só para ver se tem algo. Mas aparentemente não. Derruba a garrafinha, a xícara. Tá. Opa, já achei onde que é. Inspecionar. É aqui o computador principal, tá? Checou. De acordo com o mainframe, ninguém vem aqui há anos. Toda a cidade está presa em um ciclo de confinamento de muito tempo atrás. Se o desabilitarmos, poderemos ir embora? Precisaremos ativar o resto desse sistema. Esses computadores guardam os dados que precisamos, ligá-los. Então bora. Show, vai lá então. Tá, vai dar merda. Pela música vai dar merda. Dando uma checada aqui, nada demais, esse cantinho. Aqui também parece que não tem nada, mas vamos conferir. Subiu aqui, subiu ali. Olha aí em cima direitinho. Tá, é a fileira ali, né, mano? É aqui, ó. É isso aqui que a gente tem que coisar, ó. É isso mesmo que eu tô entendendo? Será? Eu tenho que só pisar aqui? Ó, liguei. De cá, tá ligado? Pisa aqui, aqui. Tá show ali. Vamos pro outro lado. Alright. Funcionou, bom trabalho, meu amigo. Encontrei. Sei como abrir a cidade. Tem algo errado aqui. Espere, talvez tenha como contornar. Pronto, essa é a estação de trabalho para abrir a cidade. Mas há vários níveis de segurança nos impedindo de usá-la. Ok. Agora precisamos fazer o que fazemos de melhor. Eu vou invadir as máquinas e você vai destruir algumas coisas. Eu tô com aquela arminha, será, mano? É pra voltar mesmo, mano? Deixa eu reparar aqui, pera aí. Deixa eu dar uma telada aqui. Aqui estamos na City mesmo. É nessa sala? É aqui então, né? Não sei se eu peguei, galera, onde que é. Eu preciso de algo pra me dar pezinho, mano. Ou será que eu, tipo, subo por aqui mesmo? Derrubo a tábua. Acho que é na tábua que eu vou usar. Ah. Beleza. Beleza. Ih, deu pane no sistema do guerreiro. Mais tempo do que esperado. Agora que vai acontecer a bagunça. Marcha na boneca. Cadê, mano? Eu só não flagrei aqui, família. Esse aqui é pra fazer o quê, pô? Hackeia, hackeia, pô. Tem mais um, né, mano? Eu só não flagrei o outro, pô. Vixe, ele bugou todo. Mano, aonde que é esse, velho? Aonde que é esse, família? Valeu, Trevalas. Brigadão pelo sub, meu lindo. Porra é essa, mano? Tá bugando. Falta um outro ali, mano. Pô, o B12 tá parecendo que vai acontecer. Ah, mano. Aqui é pra meter o pé, né, mano? Tem mais nada pra fazer não, né? Mas vamos dar um confere. Pra casa, pra casa, pra casa. Bora, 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 bora. Foda que o B12 vai atrapalhar um pouco, mano. Pô, se o B12 morreu, eu não vou entender legal esse jogo não, viu, mano? Ih, nós tá é preso, porra! Peraí, pra onde que ele falou que é pra eu ir? Lá no painel mesmo? Aqui? Vai, faz seu trabalho aí, filho. Estamos salvos. Ouça, tem uma coisa para lhe dizer. Eu sabia que a energia necessária para desativar o sistema de controle central da cidade seria imensa, mais do que o corpo desse drone poderia suportar. Mas com a segurança desativada, posso assumir o controle do sistema e abrir a cidade. Substituir poderia destruir meu software. Mas eu fiz a escolha quando me conectei àquele primeiro computador e as consequências que poderia trazer. Sinto muito que não vamos ver o exterior junto. Pensei que precisava dar continuidade às memórias da humanidade, preservar o passado. Mas vejo o futuro nos companheiros e em você. Aqui, deixa eu tirar isso de você. O B12 não, família. O B12 não, mano. Ó, os bichinhos morrendo com o sol. Ih, vai, bobo. Olha o céu, mano. Dormindo do ladinho do... Ele levanta, achei que era pra pegar ele. Tá, e aí? Abrimos a parada lá em cima. Entrou o céu na cidade. Mas e agora, José? Não tem como pegar ele não, galera. Eu só durmo do lado dele, mano. Eu só durmo, ó. Acho que eu vou ter que... Ah, velho, não, eu não vou deixar ele, mano. Vamos, B12, vamos, reage! Reage! Deita aí, vai pro médico. Pô, galera, é hora de dizer adeus mesmo, velho. Vai na paz, irmão, fica com Deus. Eu sei que um dia a gente vai se encontrar. Valeu, menor, espero eu chegar. Valeu, menor, espero eu chegar. Bora. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. Nossa, o bagulho tá abrindo legal, fi. Será que é pra eu esperar aqui mesmo ou é pra eu meter um louco, mano? Acho que... ah, tá pra sair. Te amo, maninho. Manda um salve pros cria da USP São Carlos. Salve pra galera de USP São Carlos, mano. E Hector, valeu pelos 3 meses, paizão. Olha, esse aqui tá tão no bot, ele nem percebeu, mano, que o céu se abriu. Ele tá tão robô. Olha lá. Acorda, paizão. O jogo acabou de começar. Acabamos de despedir do mano B12. É aqui? Caralho, é um filme esse jogo, né, mano? Olha aí. Daqui tá parecendo o começo, Botafé. Ó, o pombinho. Vamos comer, né? Não almoçou ainda, não. Puta merda. Cadê o B12? Ficou pra trás, família. Perdeu o rumo da vida, o gatinho, mano. Olha lá. Moral da história: tomem vitamina B12. Vixe. Vamos ver. Peraí, acabou? Não! Não aceito, mano! Não aceito, velho! Acabou! Não aceito! Não vai ver esse crédito aí, mano! Não vai ver esse crédito aí! Vai ter uma pegadinha aí! Vai ter um... Que isso, pô! Mas pelo jeito que acabou aqui então, mano, acabou incompleto, velho! Vai ter parte 2, mano! Compro 2, já tenho 2, mano. B12 morreu? Morreu, velho. Ele teve que se sacrificar, mano. E valeu, Luquitas. Brigadão pelo sub, meu lindo. Pô, galera, e agora, velho? Mano, é um filme. Vai ter parte 2? Será que tem algo de surpresa aqui? Nós fica esperando, mano. Vai que aparece uma gracinha. Saga do gatinho vai pro canal? Vai, galera, vai lá pro canal do QZ2. Não sei, mas espera. Espera então. Ele não morreu, cara. Ele tá vivo no sistema. Real, hein, mano. Na real que no final era tudo mentira. Você não se chama Marquinhos e nem existia jogos virtuais. B12 carregou. GG. Valeu, G. Moura. Obrigado pelos 2 meses, fião. Parece que é isso mesmo, galera. Olha lá, dá pra pular no ESC, só que, porra, não sei se eu pulo. Pô, galera, e aí, hein, mano? Vou pular, mano. Vou pular.